Chacal. Vamos lá, chacal. Chacal, chacal. Ah, o cara é 18, velho. E o Baldo foi pra lá. É mais difícil. Destroy the enemy to drain their resources. Caralho, que zoeira! Ai, que foi isso? Bateram em mim? Caralho! Vamos, filho da puta! Eu vou ficar tonto nessa porra! Abandon your comrades, pilot. Poacher online. Oh.
sei porque esse canhão para de funcionar, velho. Da puta, velho. Deathmatch tá foda. É muita gente. Olha como é que tá 23. Quase matando aquele puto lá, fiquei. We should have won that one. Next time. Porra. Ah, Yurei, Yurei. Vamos lá. Vamos perder.
carrier health. Capture the relays to bring down the carrier shields. Destroy the cooling nodes to expose the core. Protect your base ship at all costs. Check something, yeah. Destroyed. The enemy has captured point C. Oha. Drone deployed. Protect our base ship. Ship shields are down for 45 seconds. Fugiu. Base ship shields return in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Our base ship shields are back online. Relay stations online in 5, 4, 3, 2, 1. Drone deployed. Drone destroyed. The enemy has captured point B. Tem que botar e defender. Ah, Baldur, filho da puta. Baldur's Gate. Ultra online. Chupa!
Enemy's ship shields are down for 45 seconds. Ship shields return in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Our base ship shields are back in line. Relay stations online in 5, 4, 3, 2, 1. Morre, corno! Ah, fiquei com assist, filha da puta, velho. Roubou meu kill. Iha! Rally at the base ship. Seconds.